Um herói é só uma pessoa que nunca desiste. Foi seu pai quem disse isso. E ele estava certo. Agora é a sua vez. Seja um herói, Miles. Ok. Vamos nessa. Galera, estavam sentindo falta das dublagens aqui no canal? Pois é. Eu tinha muita saudade mesmo de fazer e eu precisei passar aqui pra dar um recadinho pra vocês. Se liga só, tá acontecendo uma coisa muito ruim nos últimos meses. Alguns canais estão sendo hackeados, invadidos por contas de outros países, tipo Ásia. Ásia nem é país, Ásia é continente. Enfim, o que tá acontecendo é que eu realmente tô meio preocupado com isso, porque se alguma coisa acontecer com esse canal aqui, eu meio que tô ferrado. Então, por favor, segue o canal lá no Instagram, porque se acontecer qualquer coisa, independente sendo isso ou outra coisa, vocês vão me acompanhar por lá. E aí, qualquer aviso importante, eu vou deixar lá. E também vocês podem ver as fotos que eu coloco, os stories e toda novidade relacionada ao canal. Ou ao mundo do Homem-Aranha em geral, eu sempre costumo publicar lá. Então me segue, muito obrigado aí, fui, até mais!